sweetest disposition. One guess, guess who? Who never, never starts an argument? Who never shows a bit of temperament? Who's never wrong but always right? Who never dreams of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Eu sou a AP Destino, o bode expiatório. O A é de azarado e o P é de pé frio. Mas sorte também combina muito bem, mas Destino é o meu nome pra você. Vejamos, essa é uma vizinhança comum. Essas são residências comuns. Pessoas comuns moram nessas casas. E agora vamos ver um cidadão comum indo do trabalho para casa. Ande em segurança. É salvo em casa. É o que ele pensa. Ah, sim. Para ser mais modesto, não existe outro lugar como a nossa casa para sofrer um acidente. Sabia que quase 5 milhões de pessoas sofreram acidentes domésticos no ano passado? E ainda colocam a culpa em mim, o que é pior. Vamos ver um exemplo. É o destino. Ele está colocando a culpa em mim pela falta de cuidado dele. Ora, sabe, os acidentes não acontecem sozinhos. Devem ser planejados com bastante descuido antecipadamente. Basta apenas dar um passo para sofrer um acidente. Uma casa comum é, na realidade, uma peça de um mecanismo bastante complicado e equipado com todos os aparelhos modernos para sofrer um acidente. Se você insistir... Ele insistiu. Isso aqui é chamado de tapete escorregadio, por razões óbvias. Acidentes acontecem rápido, não é? Vamos rever a mesma cena em câmera lenta para ver como foi que aconteceu. Observe como é fácil você sofrer um acidente. Bastam alguns objetos espalhados fora do lugar. Espere, esquecemos um. Vamos tentar de novo. E aí está. Um indivíduo desatento, propenso a acidentes por tomar atitudes desastradas. Bem, aqui vamos novamente. É difícil de acreditar, mas o Sr. Donald é realmente um cidadão comum, honesto e com inteligência média. Gentil, atencioso, alegre e geralmente muito cauteloso. Ele não arriscaria sentar numa cadeira elétrica, mas observe os riscos que ele corre ao seu redor. Todos sabem que é burrice sobrecarregar o equipamento elétrico. Fio descascado é choque na cerja. Ele certamente não colocaria a cabeça na boca de um leão, mas... Agora ele vai acender o forno. Ele vai queimar a mão. Removedor mais fogão aceso igual a... Método incendiário para remover mancha. Bom. Ele jamais pensaria em descer as cataratas do Iguaçu num barril, mas... Essa manobra estratégica é chamada de... Cair escada abaixo.
Existem várias maneiras de fazer isso, se você não for cuidadoso. Arrastado aos solavancos. Enrolado no tapete. Mergulhando da catapulta. Escalando o Monte Everest. Descendo uma montanha russa. Mas o senhor Donald não se arrisca. Ele é apenas descuidado. Oh, é claro. Isso eu esqueci de mencionar. Essa foi a outra d'água. Empregados. Companhia de Dinamite Explosão. Essa é uma vizinhança comum. Essas são residências comuns. Pessoas comuns moram aqui. E sofrem acidentes comuns porque elas não sabem usar a inteligência. É como eu disse, não culpem o destino pelo descuido de vocês.